Mano, o pernilongo picou aqui, ó. E na minha bunda também, mano. Eu não sei como que ele conseguiu entrar no meu short e picar minha bunda. Ai, pai. Harry Potter e a Pedra Filosofal estreou nos cinemas há quase 21 anos e foi o primeiro filme de uma sequência de 8 filmes do bruxinho que foi sucesso no mundo todo. E a última vez que vimos o elenco junto em seus papéis originais aí, foi na segunda parte de Relíquias da Morte em 2011, há quase 10 anos. Afinal de contas, durante todos esses anos, o que essa galera aí andou fazendo? Vem comigo que hoje eu vou te mostrar o que cada um andou fazendo antes, durante e depois de Harry Potter. Já aproveita aí, se inscreve, vamos para a vinheta e bora para o vídeo. Use sua criatividade, Eliseu. Vinheta. Nossa, Beto Mazarop. Hoje é o dia de passar vergonha com meu inglês negativo, então fica aí até o final que é entretenimento garantido, confia. Alguns seguiram na carreira de ator, outros viraram podcasters e até ativistas em diversas causas por aí, então vamos começar aí essa bagaça. O primeiro é Sirius Black, o famoso prisioneiro aí de Azkaban, animago não registrado e o padrinho de Harry, e foi interpretado por Gary Oldman. Oldman já era aí um ator bem conhecido antes de ingressar no elenco de O Prisioneiro de Azkaban. Já havia aparecido em grandes produções como Força Aérea 1, Hannibal. Ele apareceu brevemente em 2 episódios de Friends. E durante o seu tempo como Sirius Black, Oldman trabalhou em Batman Begins, Batman e o Cavaleiro das Trevas Ressurgem, O Livro de Eli, e também dublou Lord Shen em Kung Fu Panda 2. Depois de Harry Potter, Gary Oldman foi reconhecido pela academia e recebeu a indicação ao Oscar de melhor ator em 2012 por O Espião que Sabia Demais. O ator passou a estrelar filmes como Planeta dos Macacos e Dupla Explosiva. Em 2017, Oldman se transformou em Winston Churchill para O Destino de uma Nação. E aí ele ganhou o Oscar. Ganhou o Oscar de melhor ator. Recentemente ele trabalhou em A Lavanderia de The Curry. A Mulher na Janela, Mank, Dupla Explosiva 2 e A Primeira Dama do Crime. E na série Slow Horse. Cara, mas com esse inglês eu vou longe demais desse vídeo, cara. We is me pretty or high, I love you, I like you. Eu não entendi o que ele falou. A peculiar Luna Lovegood foi interpretada pela atriz irlandesa Evanna Lynch. Apareceu pela primeira vez em A Ordem da Fênix de 2007. Pra mim, esse aí é um dos meus favoritos. Ela continuou atuando e apareceu no filme Meu Nome é Emily. Reprisou seu papel de Luna no musical A Very Harry Potter Year e competiu no Dance White the Stars. É tipo Dança dos Famosos, só que da gringa. Então não é tão bom porque não tem um Faustão. Além de atuar, Evanna é ativista e defende aí as causas veganas. A filha mais nova e a única menina da família Weasley, A filha mais nova e a única menina da família Weasley, a Gina, é minha crush da adolescência. Eu era apaixonado pela Gina e eu não tenho vergonha nenhuma de falar isso, mas eu era. Foi interpretada por Bonnie White. Harry Potter e a Pedra Filosofal foi o seu primeiro trabalho como atriz. Bonnie apareceu depois e dirigiu alguns curtas após o término da franquia. Ela também apareceu em filmes como Jogos do Apocalipse, Before Eyes Slap e uma versão de 2018 de Um Conto de Natal. Suas outras realizações aí incluem ser nomeada Star Baker no The Great Spot Bake Off. Olha, speaking English, you front, two people, one car, one ride. É o Bake Off brasileiro, só que da gringa também, mas não é tão bom porque não tá no SBT. Tá bom. Mas ela ganhou esse programa aí. Ela deve saber fazer bolo de cenoura, então. Ela também é embaixadora da Lumos e trabalha como ativista do Greenpeace. Então, a nossa querida Gina salva baleias. É tartaruga? Ah, baleia também, é o que tá no mar lá. Tivemos aí nessa jornada dos 8 filmes, 2 alvo Dumbledore. E, infelizmente, o ator Richard Harris
que deu vida ao diretor de Hogwarts em Harry Potter e a Pedra Filosofal e em A Câmara Secreta, faleceu em outubro de 2002, pouco antes do filme A Câmara Secreta estrear no cinema. Então tivemos essa perda. Para substituir o Richard no papel do diretor, Dumbledore, foi escolhido o ator Michael Gambon. Enquanto filmava Harry Potter, o ator apareceu em O Bom Pastor, O Livro de Eli e O Discurso do Rei também. Gambon continuou atuando em filmes, na TV, depois do final da franquia. Ele foi narrador em Ave César e fez dublagens nos filmes do Ursinho Paddington, no Ursinho Paddington. Ele fez a voz de alguém que eu não me lembro agora. Apareceu também em filmes premiados como Victoria e Abdul e Kingsman, O Círculo Dourado. Recentemente, Michael interpretou Bernard Defont em Judy, Muito Além do Arco-Íris, e estrelou Cordélia também. O valentão de Hogwarts, maior bunda mole do universo Harry Potter, não tenho que me diga o que me convença, mas Draco é um bundão. Draco Malfoy foi interpretado pelo ator inglês Tom Felton, e durante as filmagens da franquia ele também apareceu em O Pior Trabalho do Mundo e 13 Horas. Depois que a saga terminou, Felton estrelou como outro vilão em Planeta dos Macacos, A Origem. O ator encontrou sucesso também na TV e ele interpretou Erich Blunt em Murder in the First, Julian Albert em The Flash e Logan na série original do YouTube Orange. Recentemente esteve no filme de época A Batalha Esquecida e na comédia de fantasia Manual de Caça a Monstros. Agora nós vamos para a Santíssima Trindade aí dessa franquia, dessa saga, e começando pelo nosso desastrado favorito, Rony, o ruivo mais atrapalhado e sem noção, que se tornou um dos favoritos do público, e esse personagem revelou o Rupert Grint pro mundo quando ele tinha apenas 12 anos. O menino estava atuando com apenas 12 anos e eu estava comendo terra com 12 anos. Harry Potter e a Pedra Filosofal foi o primeiro crédito de atuação do garoto, e enquanto filmava a série, o ator inglês também apareceu em alguns filmes como Cherry Bomb. Se não for, vai ser. E apareceu no clipe Lego House do Ed Sheeran, que eles são meio parecidos, né? Vai ver. Vai que são da mesma família aí, ninguém sabe. Depois de 8 filmes do Harry Potter, Grint participou de alguns outros longas, mas a sua carreira tem se consolidado como ator de séries como Dá Licença Saúde, da Netflix, Snatch, Um Novo Golpe e Servant, da Apple TV Plus. Aos 33 anos, Rupert é casado com Georgia Grummer e é pai de Yesterday, nascida em 2020. E se você, diferente de mim, manja do inglês, você já percebeu que a criança chama quarta-feira. É isso mesmo. A filha do Rony chama quarta-feira. Não só o Tony Stark colocou o nome de alguma coisa de um dia da semana. Ah, como assim? É, o Tony tem a inteligência dele lá que chama sexta-feira. O Rony tem a filha que chama quarta. Eu não sei lá. Será que pode ser uma quarta-feira? Pode ser. Tipo, né? Natalino. É. Né? Perguntar por que o cara chama Natalina, não, mas em Júnior. Uma das bruxinhas mais queridas da ficção, Hermione Granger, foi interpretada por Emma Watson, Amor da Minha Vida, que entrou pro mundo do Harry Potter quando tinha apenas 10 anos. Impossível, porque a menina parece um robô atuando de tão boa que ela era lá no primeiro filme. Não é possível que aquela menina tinha só 10 anos quando começou, não. Não, mentira. Mas enfim, né? Watson também seguiu a profissão de atriz e estrelou grandes filmes aí. Entre eles estão 7 Dias com Merlin, As Aventuras de Ser Invisível, esse filme eu gosto pra caramba, Noé, Blind Right, O Círculo e o indicado ao Oscar Adoráveis Mulheres, dirigida por Greta Gerwig. Nem é assim o nome dela, mas agora é. Outra grande produção estrelada pela atriz de 31 anos é a versão live action do musical da Disney, A Bela e a Fera, lançado em 2017. Mas não para por aí. Emma é a própria Hermione, que ama estudar, e em 2011 a atriz anunciou que estudaria na Brown University
e ela se formou em 2014 com um diploma de bacharel em literatura inglesa. A mulher já é famosa, rica e poderosa e ainda assim foi estudar. E eu aqui, pobre lascado, só querendo parar de estudar e não tem como. Porque eu sou pobre, lascado, tenho que estudar. Além de atriz, Emma Watson é conhecida por seus trabalhos aí na moda e também é embaixadora da boa vontade da ONU Mulheres e ativista ambiental. Resumindo, Emma Watson faz tudo. Inclusive, ela é meu amor também. É isso. Você falou do melhor filme que ela fez na vida dela, que é O Fim. É O Fim? Você nunca viu esse filme? Eu não lembro desse cara, filme. Michael Cera, não sei como é que fala... É, James Franco. Não que acaba o mundo. Esse filme é maravilhoso, cara. Esse filme é muito bom, assistam. Nossa, esse filme é bom mesmo. Por fim, mas definitivamente não menos importante, ele, Harryzinho da Massa, não tem jeito. O cara é a cara da franquia. Daniel Radcliffe foi a melhor escolha possível da Warner pra esse personagem aí. O ator foi escolhido pra viver Harry Potter aos 11 anos e foi a sua primeira vez aí atuando e protagonizou os 8 filmes da saga. Em 2007, protagonizou a peça de teatro Ecos, na qual ele aparecia peladão em cena, e isso aí acabou causando uma grande comoção do público. Todo mundo comprou ingresso, a pré-venda dos ingressos arrecadou 1,7 milhões de libras, convertendo pro real é 1 trilhão de reais, porque todo mundo queria ver o Daniel Radcliffe peladão. No cinema estrelou aí vários filmes, entre eles o terror A Mulher de Preto, os longas Versos de um Crime, Será Que... Um Cadáver para Sobreviver, que nunca fez sentido nenhum esse filme para mim. É simplesmente um cara morto e a rapaziada carregando ele. Nunca entendi esse filme. E o segundo filme da franquia, Truque de Mestre 2, o segundo ato. E o do chifre? Do chifre? Eu nasci um chifre nele. Não, né? Esse aqui não é ele, não. Me provo. Eu ia procurar no Google, Daniel Radcliffe chifre. Aí vai aparecer que ele foi corno algum dia na vida. Pera, tem esse filme, cara, ó, chifre. Ih, olha lá, é mesmo. Mas que filme que é esse aí, velho? Abre a foto aí que acho que aparece mesmo. Aí, ó, além de todos esses filmes, ele também atuou nesse Horns. Amaldiçoados, também conhecido. Daniel Radcliffe de chifrinho. Ele também teve em séries de TV como Um Jovem Médico, Miracles Walkers. Aos 32 anos, o seu próximo trabalho é Lost City of D, que estreia no dia 21 de abril de 2022. Basicamente é um filme no meio do mato. É isso, a sinopse do filme. Porque eu não sei muita coisa até agora, não saiu muito. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham curtido. Eu sei que faltou uma galera aí, mas isso aí foi de propósito para que... Faremos uma parte 2. Aliás, se quiserem uma parte 2, deixa aí nos comentários quem deve aparecer. Deixa aquele likezão maroto, se inscreve no canal e manda esse vídeo pra quem é fã de Harry Potter, pra quem também não é fã, manda pra sua avó, pros cachorros. Enfim, manda pra todo mundo. A gente precisa de views. Eu preciso de likes. O que interessa pra mim é os likes. Mentira. E é isso aí, ajuda a gente a crescer. É nóis, é isso. Falou, valeu. Show do show. Afinal de contas, o que... Essa galera passou anos no centro das atenções fazendo. Meu Deus, que frase horrível. Vou fazer de novo. É o único vídeo que o Eliseu vai poder usar o Moisés não consegue, né? Não consegue. Não consegue. Moisés! Não consegue, né?